Em Matinhos, no litoral do Paraná, encontramos com o Marcelo, que é pescador da região. Ele acompanhou todos os nossos vídeos sobre os dispositivos da redução da fauna acompanhante e resolveu fazer a sua própria grelha. Fez alguns testes, mas ela ainda não estava trabalhando bem. Foi então que procurou a nossa equipe para auxiliar na montagem e testá-la. Olha, eu achei experiência excelente, bom pra caramba, ajuda bastante, não vem água viva e tomando bem limpinho. E o trabalho diminui 90%, diminui bastante o trabalho na escolha de camarão, não tem aquela sujeirada, água lavada para escolher, é rapidinho, escolhe, já fica sossegado. Mas ó, valeu e agradeço muito a vocês aí, tá? Legal, muito obrigado.